Eu sou muito fã de cachorro. Eu gosto de todo tipo de cachorro, menos o pincher. O pincher não. Não adianta fazer porque todo mundo que faz tem um. O pincher, ele ama o dono, ele odeia o resto do mundo inteiro, entendeu? Aquele cachorro tem um demônio. Eu acho que o Satanás mirou no Rottweiler, o pincher tava passando, pegou na hora. Porque ele vibra. Não tem como um cachorro vibrar. É o único que vibra, é o pincher. Ele começa a latir aqui, ele termina de latir, ele tá ali já. Vai assim. Parece aquelas máquinas de escrever, quando chega no final tem que fazer puxar pra cá de novo. Não tem condição. E ele não consegue localizar a vítima dele, porque um oi dele aponta pra lá, o outro aponta pra cá. Fica ruim pra ele.